eu não estou dizendo que o laudo é ruim, não, viu, Natália? O laudo, ele é bom, ele é importante, desde que nós não usemos ele como uma desculpa para não fazer a nossa parte, porque isso acontece, tá? Não estou dizendo que nenhum de vocês façam isso, e só que isso pode acontecer. E é isso que eu, meu medo é isso, das pessoas usarem o laudo como uma desculpa. Ele é laudado. Eu tinha um aluno uma vez que ele tinha TDAH. E aí, o que que acontece? Ele se apresentava. Meu nome nem lembro o nome dele exatamente, mas é, meu nome é João e eu uso Ritalina e tenho desvio de atenção. Ele fazia ele falava oi e se apresentava. Eu tomo Ritalina, eu tenho desvio de atenção, eu tenho isso, mas não, ele se definia dessa forma. E eu acho que o laudo ele não pode fazer com que a criança se defina como eu sou deficiente. Mas eu tenho algumas dificuldades, como todo mundo tem, e vamos tentar procurar aquilo que ela tem de melhor, aquilo que ela tem de mais facilidade, aquilo que eu consigo, até trazer ela para minha aula.